Fala pessoal, PG aqui para vocês para mais uma super dica do PG. Galera, nós vamos falar um pouquinho hoje sobre iscas com hackling ou iscas sem hackling. Ou, se você preferir, iscas com chocalho ou iscas sem chocalho. Muita gente mandando para a gente, perguntando, e agora? Surgiu uma polêmica danada aí, pessoal dando as opiniões, e eu não poderia ficar de fora. Vou falar para vocês exatamente o que eu entendo aí. Se vale a pena, se não vale a pena, se é bom, se é ruim, quando usa uma, quando usa outra. Bora lá? Ah, mas antes de continuar o vídeo, desce aqui embaixo, galera. Se inscreva no canal, deixa seu like pra gente, porque é importantíssimo. Isso divulga o vídeo, mostra pra gente se você tá gostando ou não do conteúdo, e é importante demais pra mim. E ó, não custa nada pra você, você vai perder 2 segundinhos, valeu? Bom, pessoal, seguinte, na minha opinião, você tem ocasiões que é interessante você usar isca com rato, você tem ocasiões que é interessante usar isca sem rato. Eu vou explicar para vocês. Não acho que o rato é vilão e também não acho que sem rato é a melhor solução, a salvação da sua pescaria. Não entendo dessa forma, tá? Primeiro a gente tem que entender o seguinte. O hackling foi introduzido na isca para chamar atenção. Essa é a função do hackling. Para que, que se coloca um hackling na isca? Se você pensar bem, não existe nem peixe na natureza que ele tem chocalho. Existem outros animais, como cobra e outros animais que você tem o chocalho. E o chocalho também é, nesse caso, para chamar atenção. A serpente, cascavel, no caso, ela chacoalha para chamar, ó, tô aqui, chega perto não, senão eu dou um bote em você. Perfeito? Então, o chocalho, na verdade, introduzido na isca artificial, é para chamar atenção. De que maneira? Você tem um pesqueiro, vamos considerar pesqueiro aquele local provável, próximo de uma galhada, ou próximo de uma estrutura, ou próximo de um fundo, não importa. É o local onde provavelmente você vai encontrar o peixe. Ali a gente pode chamar de pesqueiro. Só que o pesqueiro, o peixe pode estar olhando para baixo, pode estar caçando no fundo, né, numa altura razoável. Então o hackling serve para quê? Para quando você passar o teu plug, ou seja, a tua isca artificial, você ter um barulho a mais para chamar a atenção do predador. Para o predador tirar a atenção dele onde ele estava com a atenção e ouvir esse barulho e falar assim, opa, tem alguma coisa aqui. Perfeito? Porque de repente, sem barulho, sem nada, sem chamar a atenção, tua isca passou, às vezes o peixe está lá, mas ele não estava vendo tua isca. Não chamou a atenção dele. Então, para isso é que serve o hackling. Agora, se a gente considerar que não existe nenhum peixe na natureza que tenha chocalho, o hackling, fora o fato de chamar a atenção do peixe, ele não tem mais função nenhuma. Não é o hackling que vai fazer você pegar ou não pegar. Assim como muito pescador fala, ah, ele está pegando porque o hackling é barulhento, incomoda tanto ele que ele pega. Na minha opinião, isso não é verdade. Isso na minha opinião. Isso não é verdade. O hackling funciona para chamar a atenção do pesqueiro. Depois que chamou a atenção, acabou. Se você tiver hackling ou não tiver hackling na isca, não vai fazer a menor diferença. Salvo guardo algumas espécies. Eu explico para você. O tucunaré, as iscas de hackling, geralmente quando você trabalha na superfície, como você trabalha era zarando e rápido, se tiver hackling ou não tiver hackling, depois que o peixe já foi, depois que você já conseguiu a atenção do peixe, o rato depois se mistura com o trabalho, da batida de água, da zara, não faz diferença. Então ele não vai pegar a tua isca por causa do rato, mas o rato ele fez a função dele, que é chamar a atenção do pesqueiro. Perfeito? Então para tucunaré, com ou sem, para mim, não faz diferença nenhuma. Vai fazer diferença no seguinte, quando o peixe está muito manhoso, ele tem a tendência a preferir uma isca sem hackling. O pessoal fala, poxa, mas não é o contrário, ele tá manhoso, é melhor o hackling? Não, ele tá manhoso, ele não quer barulho, não quer, ele, então ele vai, tem a tendência de preferir uma isca sem hackling. É lógico que o ideal nesse caso é você trabalhar em conjunto com o teu parceiro no barco. Um com hackling e o outro sem hackling. Você sabe que o peixe tá manhoso? Um chama a atenção do pesqueiro, o peixe vai olhar o que é que tá acontecendo e provavelmente ele vai pegar na outra isca que passar pela segunda vez, ou logo atrás da primeira isca, que está sem rato. Perfeito? A mesma coisa acontece na pescaria de robalo. Tá? A mesmíssima coisa acontece na pescaria de robalo. O ideal é você ter
uma pessoa trabalhando com o Rappler, com a primeira passada, primeira isca passando, e o próximo parceiro, ou se você tiver até em três no barco, os outros trabalharem com a isca sem Rappler. Isso para quando o peixe está muito manhoso, tá? Quando o peixe está bem ativo, não vai importar você tirar, ficar com uma isca sem Rappler ou ficar com uma isca com Rappler. Lembrando, o Rappler é importante para chamar a atenção inicialmente do peixe. Agora, para roubá-lo tem uma diferencinha em relação ao tucunaré. Você pode, efetivamente, se você quiser, trabalhar sem Rappler nenhum, sempre. Mesmo com a ideia de chamar a atenção do pesqueiro. Porque a maneira que você trabalha o stick, que seria a isca de superfície ideal para você trabalhar para o roubá-lo, como você trabalha ela na chamada, espalhando água e dando aquela explosão inicial na flor da água, você tchac, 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 você espalha a água, diferente da zara, que você faz o barulho mais usando o Rattler mesmo, o stick, se você não tiver o Rattler em seu stick, vai funcionar também da mesma forma. Você vai conseguir chamar a atenção do pesqueiro mesmo sem o Rattler. E até, inclusive, em diversos casos, vai ser mais eficiente, principalmente quando o peixe está manhoso, perfeito? Agora vamos pensar um pouquinho em traíra. Traíra é legal você ter o Rappler em 100% dos casos. Lembrando, traíra é um peixe cegueta, né? Dizem alguns estudiosos que a traíra tem 10, 8, 12% de visão somente. Então ela enxerga meio penumbrado mesmo. E ela usa muito o quê? Tanto a questão de olfato, mas principalmente a audição. Então o que acontece? Nesse caso, traíra, trabalhar uma zara mais lenta, chacoalhando de um lado para o outro, com um rato, um chocalho bem estridente, vale muito a pena. Aí nesse caso já é muitíssimo interessante. Não aconselho, no caso de pescarias com traíra, você trabalhar sem rato. Pescarias de tucunaré-açu, vamos falar só um pouquinho de tucunaré-açu. As experiências que eu tenho e os testes que eu tenho feito é um peixe que aí já é interessante você trabalhar sempre com Rattler. Esse peixe, sim, ele realmente, em todas as testes e todas as experiências que eu tive muito, mas muito mais resultado com iscas com Rattler do que iscas sem Rattler. Bom, é isso aí, galera. Acredito que deu para explicitar para vocês mais ou menos o que eu entendo, o que eu acho. Se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa aqui embaixo, que a gente vai tentar responder. Eu sempre respondo tudo, né? Mas pode deixar as dúvidas que vocês têm aqui embaixo, que a gente entra em contato com vocês, a gente vai se comunicar bastante, certo? Não deixa de dar um joinha aí pra mim, que isso divulga o vídeo, divulga o canal, e se inscreva no canal. Você que chegou aí no canal, de repente, por esse vídeo, se inscreva no canal, que com certeza tem muito vídeo bom já no canal e muito vídeo bom para vir para você. Galera, valeu, um abração, fica com Deus, fui!